nação. E eu termino na minha justificativa dizendo o seguinte: é preciso restaurar a equidade de tratamento tributário e uniformizar a regra da incidência do ICMS. Não há motivo técnico ou jurídico para excepcionar os derivados de petróleo e energia elétrica da regra que se aplica com sucesso a todas as demais mercadorias. Todas as demais mercadorias. Todas. Por essa razão, propugnamos a revogação da linha B do inciso 20 do artigo 2º do artigo 155 da Constituição Federal e ajustes no 4º do mesmo artigo para permitir a repartição equânime das receitas de ICMS relativas à operação de petróleo e seus derivados e de energia elétrica. Isso não foi feito agora, não foi feito nesse momento, foi feito há quase 4 anos, quando aqui cheguei e quando aqui comecei a trabalhar no parlamento do nosso estado. Eu vejo aqui, senhor presidente, deputado, senador Monsanto, o nosso presidente efetivo chegar, possivelmente com alguma delegação, não sei. Mas, continuando o nosso pronunciamento, fica marcada nesta sessão, quase ao final da legislatura, o meu apelo aos membros da Comissão de Justiça. São pessoas cultas, pessoas interessadas, pessoas de grande patriotismo, tenho certeza, que, em homenagem ao próprio estado do Rio de Janeiro e aos outros estados produtores de petróleo, que aprovem, pelo menos, não digo aprova ou desaprova, mas deixe correr esta proposição. Soltem esta proposta, que está lá há algum tempo, mais de 3 anos. Eu apelo que eu faço àqueles sábios juristas que estão lá, que compreendo a situação do novo estado do Rio de Janeiro, nessa nova fase de pré-sal, mas refletindo sempre na tragédia ambiental, no assassinato da fauna e da flora marinha que está afligindo hoje o mundo inteiro, a grande tragédia do planeta que foi, sem dúvida alguma, que é, sem dúvida alguma, a tragédia do Golfo do México, onde existem, presidente, senador Monsanto, mais de 30 mil perfurações naquela área de grande produtividade de petróleo. Grande produtividade de petróleo. Eu iria até falar de algum outro assunto, mas vejo ali o nosso grande presidente José Sarney, que dá aqui a sua presença. Vejo Vossa Excelência, outros oradores inscritos. Alguma dúvida? Outros oradores inscritos. E por hoje, eu vou me despedir da tribuna. Só por hoje, presidente. Porque a ela prometo voltar amanhã, sem dúvida alguma. Muito obrigado.